Você sabe o que as borboletas fazem quando chove? Elas descansam. Pois é, elas se abrigam debaixo de folhas, de galhos, de árvores, tudo para se protegerem e esperarem a tempestade ou a chuva passar. Segundo pesquisas, uma gota de chuva sobre as asas de uma borboleta tem o mesmo impacto de uma bola de boliche sobre um humano. Tamanho o estrago que a chuva pode fazer sobre a sua vida devido à sua fragilidade. Então elas esperam a chuva passar, descansam, renovam as suas forças, recuperam as suas energias e depois elas voltam a viver a sua rotina, o seu dia a dia. Nós podemos aprender com as borboletas. Enquanto tiver tempestade sobre a sua vida, descansa, espera elas passarem e assim que tudo acabar, você volta à sua normalidade, sem preocupações, sem desespero. Não é à toa que há um versículo bíblico que diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Quando vier a tempestade, descansa. Que Deus abençoe.